Boa, Felipe. Ok. Obrigada e obrigada, Felipe, por nos patrocinar o Zoom este mês. Temos uma conta incrível graças a vocês. Temos também patrocínio de alguns parceiros que vocês já conhecem, principalmente quem esteve nas Creative Mornings presenciais. A Garfa, pãozinho bom. A Supernova, com bolo que eu vou finalmente comer. A Michelle mandou-nos dois tipos de bolos. Temos os patés da Grinalin, temos os chás e os preços da Coca-Cola, temos snacks saudáveis da Bingham e temos café da Ceso, que chegou agora quentinho, estávamos no início. E pronto, e temos os nossos parceiros de comunicação também sempre connosco. Depois, temos uma equipa incrível. Eu tenho três elementos comigo aqui, sem regras totais de distanciamento, mas cá estão, o Pedro ali, no seu ecrã incrível, a fazer cenas que eu estou a ver. A Catarina atrás de uma câmara sempre, e o Zé aqui também com mais uma câmara apontada a nós. A equipa é grande, felizmente cresceu em tempos de pandemia. O Pedro foi uma das pessoas que entrou, está pela primeira vez num evento ao vivo, semi-ao vivo, não é? Semi-desconfinado. E temos, remotamente, neste momento, a Liliana, a Daniela, o Joel e a Teresa.
Acho que não me estou a esquecer de ninguém, pois não? Ninguém me responde, está tudo sem micros. É isso que eu detesto no Zoom, mas pelo menos tenho pessoas à minha frente. Pronto. Tema do mês. Insegurança. Tenho aqui ao meu lado quem interessa, não é? Rui Paixao. Olha, para já está mal fora, vamos ter que partilhar. Senão tu não ouves o que está no Zoom. É do outro lado, acho que é. Pronto. E agora, vou parar de partilhar a minha tela com vocês. Vou passar a palavra ao Rui. Ouve-se muito bem. Ouve sim, senhora. Olha, pois sabe o que acontece para ouvir a minha voz. Pois estás. É, eu também. Imagina. Vou tirar. Pronto, o Rui Paixao, nós conhecemos-nos em 2016? 17? 17. No Maus Hábitos. Foi, não sentados. Foi. Assim, é uma coisa de canal almoço também. Nós temos este ritual, é verdade. É verdade. Com o Rui Reininho na altura. Com o Rui Reininho. E estávamos a falar do teu trabalho. Quem é que tu és? Olha, primeiro acho que devíamos começar com esta situação que eu tenho aqui no lábio. Não fui eu. Não foste tu, não foi ninguém, mas só para contextualizar toda a gente, nasceu uma afta há 5 meses atrás e, exatamente, e essa afta foi piorando com trincadelas e no que é que isto resultou? Numa operação em que tenho que tirar a glândula e, portanto, estou com 4 pontos no lábio. Ok. Só para avisar. Pronto, mas estás a sobreviver bem. Estou super bem, portanto, acho que vai correr bem. Quem é o Rui Paixao? Quem é o Rui Paixao palhaço? O Rui Paixao palhaço? O Rui Paixao não é palhaço. Ou então, desmistifica-nos. Sim, posso desmistificar. O Rui Paixao é uma pessoa, ponto um. E muito simplesmente uma pessoa. E não me considero palhaço, porque acho que isso tem assim uma carga demasiado pesada. E que eu não quero usar para me contextualizar e para me dar um nome. Mas eu começava por partilhar contigo uma frase do IDS, que é a frase que me acompanha assim regularmente, que é I'm looking for the face I had before the world was made. Gosto muito dessa frase. Que é como quem diz, eu ando à procura do rosto que tinha antes do mundo ter nascido. E o Rui Paixao é isso, é um puto que tinha 15 anos quando decidiu que queria ser ator. Porque comecei a fazer umas coisas na rua, em Santa Maria da Feira, umas viagens medievais, e comecei a ter aquele queixinho de epá, eu nunca fui bom ao desporto. E de repente sou integrado. Identifico-me tanto. É, não é? É aquela coisa do tu és o pior desportista do mundo, és o cómico do balneário. O último, eu chegava ao ponto de estar no banco. Mas tu jogavas basquetebol, não é? Eu joguei 7 anos de basquetebol. Eu sei. E eu cheguei àquele ponto que era, eu acho que já te contei esta história. Nos últimos 2 minutos, o treinador escolhia-me para eu ir jogar e a bancada, tanto do meu lado como do lado adversário, levantava-se para aplaudir, para dizer lá, vai o idiota, fez rir toda a gente durante o jogo todo, portanto, muito obrigado por me teres ajudado a jogar no último segundo do jogo, portanto, era péssimo. O teatro foi o único sítio de todos onde eu me senti bem, onde eu me senti identificado, onde as pessoas vinham no fim dos espetáculos dizer de alguma forma, pá, tu tens algum valor nisto, devias de investir. E foi aí que tudo começou, quando eu decido que quero investir, vou estudar teatro, e agora vou saltar aqui 3 anos de curso. Eu vim estudar para o Porto, numa escola que se chama Academia Contemporânea de Espetáculo, e aquilo mudou completamente a minha vida, porque, primeiro de tudo, comecei a ter referências mais profundas na minha vida, ou seja, aqueles professores são pessoas muito importantes e pessoas com quem eu comecei a ter hábitos de leitura, hábitos de ver filmes, hábitos de ir ao teatro. E houve um choque muito grande em que aquele miúdo de 15 anos que ia para a rua divertir-se e fazer rir as pessoas só porque sim e porque se sentia identificado com aquilo, de repente leva com 3 anos de lavagem cerebral em que o teatro deixa de ser uma coisa só porque tu és feliz a fazer, mas passa a ser algo mais profissional e menos feliz. E no fim destes 3 anos de curso, aquilo que eu tinha na cabeça era eu preciso de encontrar o rosto que tinha antes do mundo ter nascido, antes de me ensinarem o que é fazer teatro, antes de me ensinarem o que é seres um profissional e teres de trabalhar para fazer dinheiro, antes de eu ir ao Teatro do Porto e ficar sempre desapontado e sempre desiludido,
ao não me sentir identificado naquele meio, mais uma vez. E quando eu terminei o curso, nestes... é lá, sou eu. Exatamente, nós tínhamos aqui ao fundo que eu me esqueci. Desculpa. É isto mesmo, não é? As caras que eu fui encontrando, esta logo depois do curso ter terminado, foi a primeira. Este foi o primeiro, não é? Por aqui que tu te tornas mais conhecido. Sim, e era aqui que eu ia chegar agora. Quem é esta personagem? Chama-se Godot. É inspirado no texto do Samuel Beckett, o À Espera de Godot. Porque eu comecei a ler bastante aquele texto e a tentar interpretá-lo e andar-me a questionar, mas quem é que era este Godot? Falava-se que podia ser uma prostituta, falava-se que podia ser a referência dele para Deus. Para mim, a minha interpretação é que deveria ser só um palhaço, sem uma identidade muito concreta e sem objetivos de vida. Que era onde eu me estava a situar. Então, eu termino os 3 anos de curso e penso, eu tenho mesmo que encontrar aquilo que eu era antes disto tudo, antes de me perder, de ser um egoísta, de ser um idiota, isto já não... Eu olhava-me ao espelho e já não me identificava, já não... A minha voz, eu ouvia-me e estranhava-me muito. Em palco, eu ouvia a minha voz e pensava, quem é que é este homem? Eu não sou isto. E então tomei uma decisão, que é, depois do meu 3º ano de escola, eu queria viajar. Queria fazer um ano off e simplesmente viajar pela Europa, pelo mundo, conhecer outros países, outras culturas e descobrir. Aquele clássico, não é? Vamos em busca do espiritual e tudo mais. Qual era o problema? Não tinha dinheiro. Okay. Não tinha dinheiro absolutamente nenhum para viajar, era impossível sequer comprar um bilhete da Ryanair. E então surgiu uma ideia. Eu comecei a ver umas entrevistas de artistas de rua que tinham de passar o chapéu na rua. E alguns deles iam de mochila às costas com um espetáculo, viajar pela Europa toda, candidatavam-se a festivais e nesses festivais tinham um palco em que faziam um espetáculo e passavam o chapéu. E assim foi. Bingo! Decidi criar uma personagem, foi esta, inspirado num palhaço, muito Joker e coisas desse género, mas o meu grande objetivo era simplesmente ter um espetáculo que fosse super portátil, que me permitisse viajar e que tivesse uma imagem forte, que era para nenhum festival me poder recusar a proposta. E foi isto que aconteceu, eu queria muito viajar. Olha, logo no primeiro ano eu estreiei isto no Imaginários, portanto foi aquele festival que aceitou patrocinar o projeto, e depois comecei a viajar, o primeiro festival foi em Sevilha, fui de camioneta até Sevilha, depois fui para Edimburgo, sem dormir em Edimburgo durante um mês inteiro, participar no Fringe Festival de Edimburgo, em que aquilo era literalmente passar chapéu para comprar um sneakers e rezar para ter dinheiro para o autocarro, porque a nossa casa ficava muito longe, eu fui com um amigo, e a casa onde estávamos tinha um rato de estimação que andava pela sala. Quando nós chegamos lá, a senhora falava muito mal inglês e ela disse-nos qualquer coisa do mouse. E eu queria ser muito simpático com ela e olhei para o meu colega tipo, ela disse rato. E depois durante a noite lá vi o bichito a passar e ela disse que era de estimação, mas não era. E pronto, foi isto. Comecei a viajar e isto como é que, vou fazer um fast forward. Diz. Como é que chegas à China? Que é o que toda a gente quer saber. Ah, isto é logo assim. Eu chegar à China. Já podemos ter de voltar para trás. Como é que tu chegas à Sacra-Sole e como é que tu chegas à China? Foi novamente uma dessas loucuras, porque o que aconteceu foi que, e dou-te o exemplo deste festival em Sevilha, de repente eu vou a Sevilha só porque quero viajar e acabo num festival em que, no fim do festival, descubro que ganho um prémio de artista emergente do circo contemporâneo. De repente vou não sei onde a um festival e vou a ver no calendário, no programa, e tenho que dar uma talk, tenho que fazer uma talk, tenho que conversar com as pessoas sobre o meu trabalho, e eu estava nem aí virado sobre o que é isto de ser palhaço. E então tive que começar a desenvolver um discurso, porque eu não queria parecer mal quando alguém me convidava num festival para falar sobre palhaço e artes de rua. Eu não fui fazer puta ideia do que é que eu estava a fazer ali, não é? Então tive de começar a estudar um bocadinho. E quando eu descobri que não sabia nada do que era ser clown, eu comecei a pensar quais são as referências que eu tenho para isto. E obviamente que todas as referências das pessoas que inovaram nesta técnica me chegavam de uma forma mais imediata através do Circo de Soleil. Ok. Que tem uma história muito grande, ou seja, todos os palhaços que eu consumia para tentar perceber o que é isto de ser clown vinham dessa companhia. E há um dia, por desastre, estou assim a fazer scroll no Facebook e aparece-me assim uma notícia em que diz que o Circo de Soleil vai abrir audições à procura de atores físicos e palhaços
em Las Vegas. Bom, eu como sou deste género, não é? Tinha pouco dinheiro e pensei, bom, vou gastá-lo todo nisto, vai ser tipo, se correr bem, corre e tenho a vida feita, se correr mal, também correu e eu hei de continuar nesta vida, hei de passar chapéu, já sobrevivi 4 anos. Na altura não, só tinha feito 1 ano desta aventura. E foi assim, apanho um avião, vou para Las Vegas, tenho uma experiência inacreditável na cidade. Fico a dormir em casa de uma senhora que ainda me é muito querida, que se chama Zé. E que não conhecias. E que não conhecia, foi assim, amiga de amiga de amiga de amiga, em que ela me levou a vestir, porque ela tinha um sonho, que era ir vestida de Charlie Chaplin, fazer uma tour em todos os casinos e hotéis de Las Vegas. E ela era fotógrafa. E eu fiquei, ok, eu estou aqui, desta casa, sou maluco o suficiente para aceitar isso. E aconteceu, ela vestiu-me de Charlie Chaplin. E a nossa história foi uma noite inteira a ir de hotel em hotel, casino em casino em Las Vegas, e ser expulsos. Porque é proibido entrar naqueles casinos desfigurado. Então a nossa noite foi entrar naqueles casinos e verem qual deles é que nós conseguimos aguentar mais tempo sem vir a segurança e expulsarmos. Foi Bellagio, muito bom. Quanto tempo é que... Não sei, mas foi... Aquilo era muito rápido. Estamos a falar de... Alguns tu entravas e 2 minutos depois ele fez uma segurança assim a pegar no ombro. Que lá ias tu. Ok. Sim, mas foi assim. E a tua audição? Foi rock and roll, porque lá está, eu nunca tinha feito clown na vida e de repente estou a fazer uma audição de clown para a maior companhia de artes performativas e circo do mundo. E tinha 19 anos. Era o mais novo, não falava inglês, ou muito bem inglês, e estou num contexto em que eu chego de manhã ao teatro, vejo centenas e centenas de pessoas, e estamos a falar de pessoas que vêm das escolas francesas, então eu lembro-me desta imagem de ver pessoas a aquecer, mas tipo a dar aqueles pinos, a fazer aqueles aquecimentos de repente põem a testa assim do outro lado, a tocar nos tornozelos. E eu senti-me assim, o que é que eu estou aqui a fazer? Eu vim de Portugal até Las Vegas para fazer uma audição que eu sei que não vou passar, que eu sei que vai correr muito mal. Isso já era o teu espírito pessimista a partir? Era o meu espírito de aventura. Eu vou porque, pronto, já que aqui estou, faço, não é? Só que a coisa correu muito bem, porque as pessoas que estavam a fazer a audição, e foi algo que eu nunca tinha sentido em todas as audições que fiz. O Circo de Soleil tem muito isto, que é, olha, aquilo que tu estavas a fazer no início desta conversa, o desbloqueio, estar bem com as pessoas, o criar uma boa energia para garantir que toda a gente traz o melhor de si. O Circo de Soleil faz isso, mas em sempre. E naquele momento, a partir do momento em que eles começaram a fazer isso connosco, tiraram o melhor partido de cada pessoa que estava ali. E pronto, foi um dia inteiro de audições. A audição constituiu-se em exercícios, em que eles viam o exercício, tiravam-nos todos do teatro e iam lá fora chamar aqueles que ficaram. E pronto, tivemos de 500 para 400, depois para 300, depois para 100, depois para 50, depois para 20 e depois para 5. E tu ficas nesses 5? Eu fico nesses 5, sim. E desses 5 fiquei para uma possibilidade de novas criações. Porque tu és o primeiro criador português no Circo do Soleil. Sim, ou seja, já existiram outras pessoas no Circo do Soleil, portugueses, mas que foram fazer substituições em espetáculos que já existiam. Uhum. Eu fui o primeiro a entrar num contexto de construir esta personagem. Que é o Kim. Para eles, que é o Kim, sim. Muito bem. Como é que é a experiência de viver na China? Foi horrível. Honestidade sempre. Sim, aqui a grande questão é, eu sou um miúdo que nasceu no pós-25 de Abril. Uhum. E vou parar a um país que vive numa ditadura. É um partido comunista em que filmes... Lembro-me que na altura, quando cheguei à China, estavam a estrear o Bohemian Rhapsody. Uhum. O filme sobre Freddie Mercury. E eu tinha visto a estreia em Portugal. Chegas à China no início de 2019, certo? Exatamente. Ficaste 2 anos, não é? Tu eras anos. Um dos grandes convidados que eu sempre quis trazer às Creative Mornings desde o início de 2019, quando comecei o projeto.
E quando descobri que ia estar 2 anos na China, eu fui assim, pronto. Perfeito. E depois o coronavírus trouxe daqui. Aliás, fui eu que o trouxe. Sim, e o que é que estava a falar? Do com uma experiência de vivas na China. Pronto, então estava a falar do filme, do Women Rhapsody, uhum. E eu vou ver o filme lá na China também, porque é um grupo que não tinha visto e vamos todos ver. E quando estou a ver o filme, todas as cenas homossexuais foram cortadas e todas as cenas que envolviam droga foram cortadas, censuradas. Nós estamos num... Tens um filme às partes. Opa, tens um filme, tu não percebes que o Freddie Mercury é um unicórnio gay. Okay. Pois que há uma parte em que ele tem a namorada e... Exatamente, a relação, você percebe, parece passa. Que ele é um heterossexual, assumidíssimo e com uma vida muito feliz, e ele acorda assim num dia meio de ressaca e tu pensas que foi uma cerveja que ele bebeu e ficou mal. E eu fico, eu quando vi o filme, eu fiquei muito assustado, mas pensei, bem, isto não há de criar moça, isto tinha sido para ir na minha segunda semana de China. Mas de facto queria moça, porque eu comecei a lidar com uma sociedade que está a ser completamente adulterada em termos de percepção. O que é a percepção sobre a vida? O que é a percepção sobre o mundo? O governo chinês o que faz é construir uma realidade alternativa dentro do país em que parece que estás a viver num parque de diversões. Só que as pessoas começam a ficar todas iguais, porque eles têm aquela metodologia da vigilância e das novas tecnologias ao poder. E isso transfigura por completo a sociedade. Então, a imagem perfeita que eu tenho para te dar do que é viver na China, agora, pelo menos na minha perspectiva, é viveres numa sociedade que se está a transformar em zombies. Isto acontecia-me regularmente. Eu estar na rua e pessoas esbarrarem-se contra a parede, eu estar num elevador e as pessoas esbarrarem-se contra a porta, porque tudo é vivido no telemóvel. As pessoas vivem no telemóvel. Fora isto, todas as questões que têm a ver com o que é que tu entendes sobre o mundo. A partir do momento em que eu tenho uma pessoa chinesa que vem trabalhar comigo e que traz uma t-shirt que diz I am a feminist, ao fim de 3 meses eu penso finalmente alguma coisa que eu posso conectar e pergunto então o que é que tens a dizer sobre isso. E o que ela me responde é, ah, ok, eu comprei por causa das cores. Ou seja, é uma realidade tão adulterada que chega a ser assustador, chega a ser impossível tu conseguires viver e existir naquele contexto. E foi a coisa mais assustadora, nesse sentido. E como é que é viver uma pandemia na China? Não, espera, tu viveste 2 quarentenas. Eu vivi 2 quarentenas. Sim. Uma na China e uma cá. Sim. Qual é a diferença? Como é que é viver uma e a outra? A grande diferença prende-se exatamente com isto, que é na China, tu tens uma quarentena, primeiro tudo, eu estava, a informação na China não chega, ou seja, eu passo um ano sem conseguir aceder facilmente a um Facebook, a um Instagram, a um jornal, não existe, não é impossível, porque eles bloqueiam tudo. Mas tu ias assistindo ao Facebook muito de vez em quando, que eu ia acompanhando. Sim, um pequenozinho, umas coisas assim, uns shorties. Mas eles sabem, eles permitem que os VPNs sejam usados, mas eles sabem que as pessoas usam VPN. Então, por exemplo, quando acontece os 50 anos de comemoração do governo comunista, durante 2 semanas não há VPN para ninguém. É maravilhoso. Okay. E foi exatamente o que aconteceu aqui, que é 2 semanitas, antes de saber do Covid-19, eu começo, sem conseguir aceder ao VPN, assim, começo a receber umas chamadas de familiares, então está tudo bem. Bem, está, obrigado. Tens noção que as chamadas são ouvidas? Sim, tenho muita noção de que as chamadas são escutadas. Não és a primeira pessoa que eu conheço que esteve na China com essa sensação. E não é só uma sensação, chegou-me a acontecer estar a tomar um copo com pessoas assim, ligadas à estrutura, que me diziam logo a abrir, bom, como sabes, a conversa vai ser gravada, é este o nível. Okay. Estás a falar de um país em que nós estamos num processo criativo com o Circo Soleil, que é uma companhia de entretenimento, ou seja, eles não fazem... Sim, internacional, mas uma companhia de entretenimento, o Circo Soleil nunca se destacou por ser uma companhia política ou que vá fazer intervenção com os seus espetáculos. E tens pessoas do governo a censurar partes do espetáculo.
a tua própria criatividade é censurada pelo governo. Lá está, foi a primeira vez que isto me passa. Nós tivemos, lembro-me, os três primeiros meses de criação, nós tivemos, tínhamos um guião montado, em que de repente as cenas começam a ser cortadas, essencialmente as cenas do vilão do espetáculo, que era o primeiro-ministro do rei. E a justificação foi: não podemos passar a imagem do primeiro-ministro do rei ou o primeiro-ministro da China é o vilão do país. Então, cortaram todas as cenas do vilão. De repente, temos um espetáculo em que não há mãos da fita. Parece lá alguma coisa. Parece ser o mal, mas não percebes bem qual é o cargo dele. Ficou descontextualizado da história. Por censura. E como é que é ter um processo criativo e de construção de uma personagem de raiz, como tu fizeste aqui, com todas estas questões e interferências e desafios, não é? É mais desafiante. Na verdade, foi mais provocador, porque aquilo que me disseram, ou seja, eu comecei a construir esta personagem um ano antes de começar a criação. Portanto, esta personagem para ser construída foi um ano mais 7 meses de processo. E no início, quando começamos a falar com a companhia, com o encenador, o que eles me explicaram é que este espetáculo iria ser o espetáculo mais teatral da companhia até agora, o mais tecnológico e o maior. Então tinha um grupo de atores muito forte e a maior quantidade de atores nunca antes vista no circo. E a proposta que me tinham feito seria: este espetáculo vai ser extremamente político pela primeira vez, que trata do Oriente se juntar ao Ocidente e de criarmos raízes juntas, para além das nossas divergências políticas e religiosas e culturais. E aquilo que queremos é que a figura que tu estás a construir, o Kim, retrate os opostos disto tudo. É a única personagem do espetáculo que tem que passar um estado primitivo, tem que ser a essência do ser humano, aquilo que tu podes ver que é, de facto, para seres pessoa não precisas de política, ou a política não deve estar à frente de tudo, política não é tudo, religião não é tudo, há qualquer coisa que nos unifica e que é mais básico. E foi a partir daí que eu comecei a construir o Kim. Então, para mim, ir fazer este espetáculo todas as noites num país como a China era essencial. Era essencial mostrar que tudo bem, ou melhor, tudo mal, mas há qualquer coisa que nos unifica, há qualquer coisa que vai para além dessa política e que se trata de construir comunidade e de gerar amor e de nos conseguirmos interagir e de esperarmos um avanço a partir daí. E como é que isso te mudou enquanto pessoa? Mudou em termos de preconceito, acho, porque é muito fácil. É muito fácil tu, perante esta aventura, começares a ser preconceituoso e começares a interagir de uma forma muito negativa com a sociedade chinesa. E fazer este espetáculo, fazer este processo de criação, para mim foi para além de estar a trabalhar com o Circo de Soleil. Foi o Circo de Soleil ter chegado pela primeira vez à China, construir um teatro numa cidade chinesa e ter toda a cidade para construir comunidade. E isso, para mim, é o significado do porquê de eu querer fazer artes de rua neste momento, é este, gerar comunidade. Então, o facto de trazermos pessoas que nunca tinham visto, as pessoas na China não sabem o que é um palhaço, não conhecem a figura de um palhaço. Então, para mim, eu estava a mostrar alguma coisa de novo para aquelas pessoas, estava a gerar-lhes um caos, que é aquilo que eu gosto de pensar assim: 1 mais 1 é 2. E isto é óbvio, não é? Há dois objetos, a soma deles dois dá 2. Mas a mim o que me interessa é tudo o que está entre esses dois objetos, que é o desconhecido. E trabalhar sobre esse desconhecido é trabalhar sobre o caos. E quando tu geras caos, quando tu crias um momento nas pessoas em que, espera lá, eu nunca reconheci isto na vida, o meu corpo não sabe estar perante isto, a minha pessoa não consegue identificar racionalmente o que é que isto significa. Nesse momento gera-se uma emoção. E a partir da emoção gera-se comunidade, porque vais precisar do outro para te ajudar a perceber, vais precisar de fazer um esforço muito grande para entenderes o que é que estás a ver e vais descobrir e vais evoluir. E o Kim era isso, todas as noites. Eu apaixonava-me, eu tinha 10 minutos de espetáculo no início que eram completamente improvisados. A lógica era: soltem o palhaço 10 minutos antes do espetáculo começar. E sem censura. Hã?
o normal da ópera chinesa, ou de coisas mais... Ali as pessoas faziam logo... E prendiam fogo, eu percebi logo, pronto. Está ganho. Está ganho. Agora é desbloquear isto e destruir, e causar o caos. E como é que é deixar de fazer isso e vir para Portugal no meio de outro caos? Foi muito ingrato, porque... Para voltar à tua questão, a grande diferença entre estares na China a passar pelo Covid-19 é que a coisa funciona por obrigação. Então, tu não tendo acesso à informação, primeiro tu estás num sítio em que não conheces nada, não estás a perceber o que é que está a passar, as ruas estão desertas, tens a polícia à porta, não podes sair, causa-te medo, não é? Aqui em Portugal foi o contrário. Aqui em Portugal há este sentido de comunidade. De repente surge o Zoom e estamos todos juntos, de repente surge o Instagram e estamos todos juntos. De repente tens apresentadores de televisão e as notícias, as figuras de poder estão connosco, ou seja, há um país que está de mão dada, independentemente da situação. Isso cria-te um conforto, cria-te uma segurança. Não te esquecendo onde vais, tu achas que isso é de Portugal ou é do Ocidente, Europa? Eu acho que vem de tudo menos da frieza oriental. Mas acho que quero acreditar que também vem um bocadinho de Portugal, porque somos conhecidos dessa forma também. E eu que costumo viajar bastante, como tu sabes, a verdade é que Portugal é mesmo mágico e é um cantinho na Europa que é especial. E não é por ser a minha casa, mas é porque as pessoas são especiais. E a cultura é especial e há um conforto, há um criar conforto, há comunidade. Eu gosto disso. E chegas cá e vais parar a um cordão sanitário. Eu vivo. Ou fora. Sim, os meus pais vivem em Esmeriz, não é? E quando dou por mim, assim. Primeiro eu fui para Lisboa fazer uma peça com o João Romão. Sim, e foi logo quando regressei da China, dei assim aquela pausazinha e fui logo disparado para o Teatro Nacional da Ana Maria II. E lembro-me que estávamos a fazer uma conversa lá. E uma das questões foi exatamente essa, vinda do público. É, então, tu vieste a China, como é que foi e tal. E eu ri e disse, epá, se o Covid estourar em Portugal, fui eu. E mal sabia que, de facto, foi. Ups, ficámos sem paz. Mas podes continuar a falar. Epá, e mal sabia que depois ia... Desculpem, tivemos aqui um contratempo de câmara. Epá, mal sabia que a coisa ia mesmo nos tornar a sério e levar-nos para o confinamento. E foi isso que eu senti, essencialmente. Foi estar num lugar mais saudável para se estar a passar por uma situação de Covid-19 e quarentenas e tudo mais. Ali no meio disto tudo, quais foram as tuas principais inseguranças? A minha principal insegurança, e vem também do momento de agora, tem essencialmente a ver com o excesso de segurança. Que é, eu quando estive na China e quando comecei a percepcionar esta, como é que um governo comunista tem capacidade de alterar centenas, milhares de pessoas e comandá-las com uma lógica em que as transforma e faz uma lavagem cerebral tão forte ao ponto de a cultura chinesa, porque aquilo que eu ia à procura era do que é expectável quando tu decides ir para a China durante 2 anos, que é a cultura, a música, a experiência, sair lá com super rico em termos culturais. Aquilo que encontrei foi uma China morta, a desaparecer. E a minha grande questão é, como isto é possível? Como é que o governo consegue adulterar assim a percepção das pessoas em que de repente só há uma forma de ver o mundo? E quando não é o meu espanto, quando eu começo a sentir um privilegiado por ser europeu e começo a investigar, chega a Cambridge Analytica e os problemas e como é que uma empresa consegue levar o Trump a ser eleito nos Estados Unidos, como é que uma empresa organiza através do Facebook marketing, promove o medo inglês e leva o Brexit a ser votado como sim. E eu comecei a ficar super assustado, que é, afinal não somos nada diferentes, é exatamente o mesmo. A única coisa que diferencia é que a China diz, nós somos comunistas e estamos a fazer isto. Estamos a adulterar a percepção
sociedade para melhor. Não concordo, mas que seja. Aqui, no nosso lado ocidental, eles não dizem, não assumem que estão a fazer lavagem cerebral às pessoas e, através das novas tecnologias, que são as novas formas de autocracia, e isso gera uma insegurança muito grande, porque o que eu acredito neste momento é que a informação é tanta. Eu tenho aqui um enxerto que depois gostava de te ler, de uma coisa, mas... Podemos acabar com ele? Sim, podemos acabar com ele. Mas é exatamente isto que é. O bem e o mal, tu já não consegues bem definir. Tu já não consegues bem definir o que é que se está a passar completamente nos dias de hoje em termos políticos. Há manifestações e rebeliões que parecem ser inofensivas e parece que não mudam. A malta da cultura vai para a rua e não é ouvida. Contra o racismo, a mesma coisa. Parece que andamos a criar história e que ela não parece que estamos estagnados. E tudo isso, na minha perspectiva, prende-se exatamente com esta criação de percepções que são completamente fictícias e que são construídas por estas gentes que promovem nada mais, nada menos do que o capitalismo, que é preciso estarmos num sistema que faça a máquina rodar, que promova a venda e a compra. O resto pouco importa, a política acima de tudo. E isso é o meu maior medo neste momento. Isso é que me gera insegurança, que é já não conseguir distinguir as coisas. Estar a viver num mundo em que eu não reconheço. Eu vou à China e assusto-me, porque venho de fora e consigo dizer: epá, isto vocês não fazem ideia do que estão a fazer convosco, mas estou no mesmo lugar. Estamos todos no mesmo lado, não estamos todos no mesmo lugar. Sim. Vamos terminar com a... Imagino que haja muitas perguntas ali do outro lado. Então, isto é do Jeanne Botrillard. Não sei se é assim que se diz. Então, o que ele diz é: tudo quanto vive do sentido morrerá pela falta de significado. E como deixamos de saber o que é verdadeiro ou falso, o que é bem ou mal, o que tem valor ou não, somos forçados a armazenar tudo, a gravar tudo, a conservar tudo, resultando daí uma desvalorização sem apelo possível. Será porque já não existe um critério de valor que nos pusemos a acumular desenfreadamente? Ou será antes porque nos pusemos a armazenar, a acumular, a somar real ao real, informação à informação, tornando assim os valores confusos e indecidíveis? Mesmo nisto é indecidível. Imagino que vai haver muitas perguntas para o Rui, portanto vou-vos pedir que gradualmente coloquem som, perguntem o que quiserem ouvir. Agora vais precisar do teu fone mesmo para vos ouvir a audiência. Enquanto nós estamos a ouvir, a tentar manter uma câmara. Alguém que queira falar? Alguém quer fazer perguntas? Ninguém quer fazer perguntas? Eu não consigo olhar para o chat, portanto... David? Alguma pergunta? Apareceste-me? Pronto. Dentro do contexto China e Covid-19. Uh,
Mas não surgiu, não surgiu medo nenhum. Eu tenho assim uma visão muito, muito relaxada também sobre as coisas, em termos profissionais, que é este paradigma do sucesso, não é? De hoje em dia. Eu gosto de falar bastantes vezes, que é, normalmente tu tens sucesso hoje em dia, nesta sociedade em que altera as percepções e que é muito capitalista, tu tens sucesso quando surge a validação do outro. E neste sentido eu tenho sucesso porque eu fiz parte do Circo Soleil. Mas na minha perspectiva, eu começo a ter sucesso quando vou para a rua e quando ninguém me conhece. E quando o faço para passar chapéu e nesse sentido, descobris que podes ser uma pessoa bem-sucedida com nada e descobris que só podes ter tudo quando já não quiseres nada e aceitar que estar na corda bamba, e aí estou num lugar privilegiado porque tenho 24 anos e ainda não tenho um filho, ainda não tenho contas para pagar. Não te metas nisso. Não estou a pensar tanto nisso, muito futuramente. Então não surgiu, nunca veio esse medo, essa tensão de e agora vou voltar para Portugal e vou fazer o quê? Sempre surgiu mais como uma nova aventura. Eu gosto de olhar para as coisas como pequenas aventuras, pequenas viagens. E todas as caras que eu encontrei fazem parte de viagens que são muito específicas. Queres-me só falar destas aqui, uma? Porque nós falamos da primeira e da última, mas há três. Ok, isto não estão aqui todas, ou seja, isto foi uma montagem e existem centenas que eu fui criando, mas isto faz parte de um processo de investigação, que é este segundo, que fez parte de um espetáculo chamado Vincent, em que o objetivo era inspirar o mundo em selvagem e termos esta noção de que há uma pessoa que renasce dos mortos e que é informada novamente pelo meio social e que isso vai gerar um novo ser humano. Este aqui era o Pozo, que tinha como expectativa ser o meu primeiro espetáculo mais político, e então o que acontecia era a história situava-se num ditador que era viciado em porcos, em comer muitos porcos, e o espetáculo começa num momento em que ele come o último porco à face da terra e a partir daí tem que salvar a sociedade, só que ele é um idiota e não percebe nada sobre como ser bom político. Este aqui foi o ano e surgiu na altura, exatamente foi o meu último espetáculo antes de eu ir para a China e eu fiz este espetáculo com a minha ex-namorada, em que na altura refletimos sobre o medo que era uma relação à distância e o que é que isso poderia significar. Só reforças a minha teoria, de facto. Sim. Relações à distância acho que não é boa ideia. Também acho. E pronto, aqui. Foi isto. Muito bem. Mas alguém quer fazer alguma pergunta? Claro, Cláudia, força. Olha, eu respondo-te isso desta forma. Na China tínhamos. O casting era composto por 50% de chineses e os restantes 50% de malta que vinha do Ocidente, de vários países. E então, sim, nós tínhamos bastantes amigos chineses. Eu, inclusive, no espetáculo nós trabalhávamos em dupla, ou seja, o Kim tinha uma parceira, uma palhaça. Mas que não era palhaça, era uma atriz chinesa. E a particularidade, isto é um exemplo, é que ela não falava inglês. Nem ela, nem todos os chineses do casting. Nós só tínhamos um chinês que falava inglês e que era o tradutor de toda esta gente. Então, tens de falar de quantas pessoas? 70 artistas no total, penso eu. Desculpa, Cláudia, perguntaste alguma coisa? Exatamente, sim. Era um tradutor oficial contratado pela empresa que estava a fazer a coprodução com o Circo do Soleil.
portanto, saberia muito bem o que estava a traduzir. E nesse sentido, esta minha parceira que não falava inglês e foi com quem eu tive a trabalhar durante 7 meses a criar um dueto de palhaço, sem que ela falasse uma palavra em inglês, essa experiência responde à tua questão, que é, eles não têm facilidade em comunicar com os ocidentais e não têm curiosidade, porque nós fizemos uma viagem, ela depois tornou-se bastante minha amiga, e nós fizemos uma viagem de grupo à Tailândia, e a mim pareceu-me o contexto perfeito para, agora estou aqui, vou desbloquear a questão. E perguntei-lhe muito diretamente, senti-me à vontade naquele contexto para lhe perguntar diretamente, então, tu sabes que o teu país tem uma questão muito delicada com a política, qual é a tua opinião, se é que a tens? E ela disse-me diretamente, há coisas que nós não falamos. E foi o fim de história. Eu também tive um convite na China para ir a uma escola, falar com crianças, e o professor que me convidou, vivia lá há bastante tempo, vivia na China há bastante tempo, mas era ocidental. E uma das questões que eu fiz assim em private foi exatamente essa. Como é que funciona aqui o sistema educacional? Vocês têm diretrizes muito concretas do governo, há coisas que tu não tens a liberdade para dizer, obviamente, mas como é que a coisa funciona? E eu obtive exatamente a mesma reação, que é, há coisas aqui que nós não discutimos. Ou seja, vives num país que é mesmo impossível tu conseguires desbloquear e questionar, porque as pessoas vivem em medo. Porque, para tu teres a noção, nós temos aqui o WhatsApp, que funciona como o nosso meio de comunicação. Lá na China eles usam uma coisa que se chama WeChat. Ok. Que é a metodologia que eles usam para, em modo WhatsApp, comunicarmos com os outros, fazerem transferências de dinheiro, pagar, ou seja, lá não há dinheiro. Tu pagas tudo com o telemóvel, portanto há um maior controle nesse sentido. E o que é que o governo está a instalar neste momento? Que é, através dessa aplicação do WhatsApp, em que tu podes fazer um scan de uma pessoa e descobres qual é o nome da pessoa e ficas amigo dessa pessoa, é este o nível. Okay. O que é que o governo está a instalar? Um sistema de votação. Ou seja, imagina que nós... Uma cena à Black Mirror, sim. Ou seja, imagina que nós estamos num contexto de esplanada, à noite, em que tu começas a ficar bêbada e começas a falar muito alto, imagina. Eu tenho a liberdade de poder fazer um scan, descobrir que tu és a Ana Acevedo e dar-te uma pontuação de estrelas, de 2 estrelas, porque tu te portaste muito mal. O que é que isto acontece? Tu nasces com 5 estrelas, imagina, e por votação, pelo teu comportamento na sociedade, as estrelas vão começar a desaparecer, se tu fores uma pessoa muito mal comportada. E o que é que isso prejudica? Prejudica-te a arranjares emprego, porque eles vão ver a cotação que tu tens. Prejudica-te a encontrar a entrar no meio de transporte, por exemplo, há transportes que tu vais começar a ser proibido de usar, porque se tiveres 3 estrelas ou 2 estrelas. E se tiveres 5 estrelas, eles colocam um cartaz, isto eu não vi, é numa cidade mais para o norte chinês, que é mais delicada a cidade. Mas eles fazem propaganda. Se tu tiveres as 5 estrelas durante 5 anos, por exemplo, eles põem a tua cara numa rua como se fosses um ícone. Tipo, olha, está aqui um cidadão exemplar. O que é que isto é inteligentíssimo naquele governo? É que eles encontraram uma forma, à la Big Brother, de vigiar as pessoas usando as próprias pessoas. Exatamente. Então tu fazes vigilância por ti próprio. E isto é horrível. Então é impossível. Estou absolutamente incrédulo o que tu estás a dizer e estou absolutamente preocupada com a nossa câmara. Olha, eu estou preocupado com a câmara, comigo, porque estamos a falar disto e se o governo chinês me ouve, eu nunca mais vou à China, não é? Praticamente. A Cláudia queria dizer alguma coisa. Cada vez que falas do governo chinês, a câmara está. Ah, por isso é que a câmara está aqui. Ah, espera aí. Qualquer pessoa pode avaliar outra pessoa. Sim. Qualquer pessoa tem a capacidade de fazer uma avaliação negativa ou positiva dos outros. Há um documentário muito interessante que se chama The 7 Million Suspects, ou The 7 Billion Suspects. Está todo no YouTube e fala exatamente sobre isto. Mas está ao contrário. Desculpa.
É isso, estava só a passar uma referência. 7 Billion Suspects. É um documentário que está no YouTube e que mostra esta realidade, fala sobre este sistema de avaliação e também... Mas, desculpa, tens vontade de voltar à China? Depois disto tudo, não sei. É uma pergunta minha. Não tenho vontade de voltar à China. A questão é que, ainda assim, aquilo foi uma aventura. Ou seja, eu guardo boas memórias em relação àquilo, porque eu coloquei o meu corpo em circunstâncias que eu nunca pensei ter tocado na vida. Eu fiquei... Havia dias que eu chegava à cama a chorar, literalmente, deitado na cama, e eu só pensava, se me safar desta, eu vou ser o mais feliz do mundo a partir daqui. Foi esta a dimensão. Eu chorava na rua, havia momentos em que eu estava tão enervado, nem era chorar de tristeza, era mesmo de nervos de... Eu já não aguento mais. Eu chegou-me a acontecer, assim mais para o fim, eu fazer o espetáculo, fazia os agradecimentos do espetáculo, e no momento em que saía para o backstage, eu desmanchava-me a chorar e acabava num escritório com o diretor artístico do espetáculo a dizer, pá, tudo muito bem, eu gosto muito de vocês, mas isto da China está a dar cabo de mim. Então não tenho propriamente vontade de voltar ao país, foi mesmo... Mas era a sensação de medo que te fazia chorar? Era o stress? Era o viver sob vigilância? Não, nem era tanto isso, porque isso tu reconheces e habituas-te e pronto, já sabes que há coisas que não podes falar e há coisas que não deves fazer. Aí não é questão, é que de facto este sistema de medo e de vigilância altera as pessoas, altera uma sociedade. E ao alterar a sociedade, o contexto em que tu vives, é muito estranho, porque de repente há falta de opinião. Tu crias uma sociedade, por exemplo, de show-off. Eles tinham ao lado do teatro a maior discoteca do Oriente, One Third, assim, uma coisa, percebes? Então a realidade da minha geração, das pessoas da minha idade, não dava para ter uma conversa, não dava para te sentir bem ao lado daquelas pessoas, porque a vida, para eles, é trabalhar, sem diversão nenhuma, e depois quando se divertem, é destruir-se, até à exaustão. É, claro, só muito... Força! Olha, uma coisa que eu te posso dizer, eu não sei esse dado, não sei se há uma forma de verificar se a review é certo ou errado. O que eu sei é que o povo chinês, há 20 anos atrás, provavelmente andava-se a matar e havia imensos roubos. O governo comunista, o que está a fazer, é transformar aquela sociedade numa sociedade hiper exemplar. Ou seja, acontecia-me coisas do género. Eu sou um tipo muito esquecido. Para mim é regular esquecer-me de telemóveis em cafés ou neste caso, passaportes e carteiras. E houve um dia que eu tinha uma bolsinha e eu perdia num bar onde estive. E passados dois dias eu volto lá e continuo exatamente no mesmo sítio, na mesma cadeira. Ou seja, eles estão a construir uma civilização que, pelo medo, não rouba. Pelo medo, não... tenta ser exemplar, ou seja, eles são muito disciplinados, mesmo muito disciplinados. Tu tinhas no teatro o início dos ensaios, era às 8 da manhã, tu vês os ocidentais a beber água muito tranquilamente a chegar ao teatro e tens os chineses que já lá estão desde as 6 da manhã, prontinhos para começar o ensaio porque estão para aquilo. Então eles são um povo muito, muito disciplinado. Eu acho que, e aqui dou um exemplo, por exemplo, na Coreia do Norte, que é um governo extremamente ditatorial, ainda mais do que a China, provavelmente, o que é que acontece na Coreia do Norte? Eles erradicaram a palavra compaixão do sistema de educação. Ou seja, as pessoas da Coreia do Norte não têm a palavra compaixão. Porquê é que eles fizeram isto? Para garantir que as pessoas, quando estão na rua, e vem alguém a morrer à fome na rua, não consigam identificar que tipo de emoção é que estão a sentir. Ao erradicarem o símbolo,
palavra, um nome, as pessoas não processam o que é que estão a sentir, qual é o significado de compaixão. E então não têm como estabelecer uma opinião sobre verem alguém a morrer na rua. E isto é o que acontece também na China, que a educação é geral de forma em que a ideia de roubo seja erradicada. Tu não roubas, por isso simplesmente, não faz sentido. Tu não entendes o que é que isso é. Tu não fazes uma revolução. Porquê que eles não se revolucionam em relação àquilo, como o 25 de Abril? Porque eles não sabem o que é que significa revolução. Pronto, curiosamente, eu tenho um livro que fala sobre isso. Pronto. Sobre como os governos ditatoriais, com muito menos pessoas, conseguem controlar muito mais gente. Exatamente. Sim. E tem tudo a ver com isto, que é... Tem tudo a ver com a educação. E também é a mesma coisa para o oposto, para o outro lado, que é, na minha perspectiva, uma das coisas que me vai ajudar a deixar de sentir esta insegurança tem a ver com a educação e a forma como vamos começar a educar as próximas gerações. Eu gostava muito de, quando for pai, se um dia for... Não te metas nisso. Não me meto nisso, não é? Se vai à distância. Isso então é um caos. Mas eu gostava de poder garantir neste momento que o meu filho vai nascer num contexto em que seres homossexual não é um problema. Em que, num contexto em que o racismo já não é questão. Em que, se tu quiseres mudar o teu sexo, te sentes melhor com isso, não é um problema, nem há questões de mas o Estado devia pagar, não sei. Não há essa questão. Mas a verdade é que ele vai nascer nesse contexto, e o meu neto vai nascer nesse contexto, e o meu bisneto vai nascer nesse contexto. São muitas gerações de educação. Não é? E porque a educação não está a ser feita? Porque eu acredito que não se fala. Se deres uma aula de educação sexual, eu de certeza absoluta que vou contar pelos dedos os professores que vão referir. Atenção, que já é normal. Tu seres homossexual e gostares de pessoas do mesmo sexo que tu. Não há isto. E a Finlândia teve um gesto muito interessante, que foi introduzir um sistema educacional em todas as disciplinas, no ensino secundário, a partir de agora, tem que haver um módulo dedicado ao estudo das novas formas de autocracia. Então, por exemplo, numa aula de matemática, a um dado momento, quando tu falas de estatística, o professor tem a obrigação de passar aos alunos a ideia de que o quão fácil é, por exemplo, alterar uma estatística para promoveres a adulterar a votação e etc. Numa aula de história, tem que haver um módulo dedicado à história da arte, em que tu analisas como é que, através da arte, se fez propaganda política para regimes idiotas, como o regime nazi ou o regime mesmo comunista chinês. E isto são ideias interessantes que te vão ajudar a criar uma nova sociedade que possa começar a lutar contra estas adulterações de percepção. Acho que ainda não está a ser feito. E isso deixa-me muito inseguro e deixa-me muito triste. Oi? Susana, tinhas uma pergunta. Quem é que... Desculpem que eu não consigo ver. Filipa Martins. Filipa Martins, rápido, para irmos à Susana, que já levantou a mão ali há um bocadinho. Sim. Completamente de acordo contigo. É isto, porque eu não... Atenção, eu digo que não quero voltar, mas quero, ou seja, se for nesse contexto em que me dizem, olha, o objetivo é ir para a China e tentar criar um espetáculo que mude de alguma forma as ideias que as pessoas estão a desenvolver, então sim, claro que sim, contem comigo. A questão é que eu também já tive a minha dose.
seja, já lá tive um ano e um mês, passei 7 meses em criação na China, fiz aqueles meses todos de espetáculo, fiz o meu trabalho. E estou orgulhoso de que uma companhia como o Circo do Soleil, que apesar de não ser político, e aqui estas questões todas do agora, que é o Circo do Soleil, há de provavelmente falecer, ou seja, eu posso ter sido the last clown of Circo do Soleil. É verdade. Mas vamos falar disso? Espero que não. Mas é isto mesmo, que é o Circo do Soleil nunca fez espetáculos políticos. No entanto, sempre colocou-se numa posição extremamente política. Por exemplo, quando houve aquele atentado contra a comunidade LGBT, penso que foi em Orlando, não tenho a certeza. Pronto, foi aqui para aí, há 3 anos atrás, ou 4, e eles cancelaram todos os espetáculos naquela cidade por se colocarem contra. Na China é exatamente a mesma coisa. Eu vi uma companhia que, apesar de não estar a fazer um espetáculo político, ou que não está a querer fazer política, sempre defendeu os seus artistas e sempre se colocou numa posição de estamos aqui para construir um teatro em que pela primeira vez num país como este vamos trazer artistas ocidentais que dominam a 100% as suas áreas artísticas e profissionais e vamos mostrar um lugar e vamos gerar comunidade à volta disto. Aquela área onde nós estivemos numa cidade que se chama Anzhou. Próximo do ano, não é? Próximo do ano e próximo de Xangai, foi completamente alterada só pelo simples facto de se construir um teatro e juntar 500 pessoas para fazer um espetáculo funcionar. E tudo que se gerou à volta daquilo, para mim, é um exemplo. E acho que deve ser replicado sempre, em qualquer circunstância, em qualquer parte da Europa, mundo, continente, o que quer que seja. Susana, tens uma pergunta? Tens que ativar o teu som. É a última, antes de terminarmos. Não? Bem, parece que sim, não. Muito, muito, muito rápido. Já estamos para lá da hora. Temos que terminar. Isso é verdade. Obrigado. Caríssimos, muito obrigada por estarem aí. Precisamos de um minuto, aparentemente. Não há problema, temos aqui mais um minuto. Vou pedir, Teresa, ainda estás desse lado, se não estou em erro. Ativa o teu som, por favor. Ai, agora temos aqui uma câmera um pouco mais para cima. E vou-vos pedir que façam um famoso coração com as mãos. Tens que fazer um coração com as mãos. Não é o normalmente mar. A Teresa tira-nos os print screens. Quanto mais não seja, fica gravado. Sim. Teresa, estás aí? Não. Ouvimos o cãozinho de temporada. Eu tenho fé. E obrigada a ti, Rui. Muito boa sorte. Sei que estás a criar aí um espetáculo novo para ser apresentado em Ilhavu. Tens data? 2021. Não, é 2020. Estreamos em dezembro no Festival LEM, de 3 a 6 de dezembro, no Festival LEM. E falo sobre isto, sobre as questões da percepção e do capitalismo de vigilância e coisas assim. Ok, muito bem. Portanto, se quiserem vir, apareçam. Em Ilhavu. Ilhavu, sim. Em dezembro. Em dezembro. Nós temos encontro marcado a 19 de julho. Obrigada a todos os que estiveram. Tenho ainda 37 resistentes. E até ao próximo Zoom. Sinto-me uma estrela. Obrigada, David. Muito obrigada. Até à próxima.